Pessoal, boa noite. Pessoal, continuando a minha história da saga, Irecê da Bahia, pessoal, eu arrumei uma menina lá. Aí foi assim, pessoal, aí fui com essa menina, fui morar com ela, lá em Irecê da Bahia, ficando lá em Irecê da Bahia, um ano e meio, morando lá em Irecê da Bahia. Aí mudamos, pessoal, eu e a família dela inteira, para o estado do Goiás. Venderam as casinhas deles lá tudo na Irecê da Bahia, as coisinhas que eles tinham, e fomos para o estado do Goiás. Só que lá fui morar, pessoal, de aluguel. Lá fiquei mais ou menos 6 meses com ela lá, ela engravidou, teve uma filha minha, resisti a essa menina, pessoal. Aí fiquei lá trabalhando lá nas obras, lá no estado do Goiás. E ela engravidou, aí teve a menininha, resisti no meu nome. Aí fiquei mais uns 9 meses lá, a menina começou já a engatear, queria andar. Eu falei, mulher, que negócio tá feito, tá ruim. Só que ela ficou lá com a mãe dela, com as irmãs, com a família, tudo ali ao redor, entendeu? Se morava de aluguel. Eu deixei um pouco de dinheiro com ela, falei, vou pro garimpo, minha. Vou arrumar dinheiro no garimpo, pra mim, dar uma vida melhor pra você e pra minha filha. E pro seu filho, que ela já tinha um filho com outra pessoa. Não falei no começo, mas assim, eu já falei, vocês já estão sabendo. Ela tem um filho também, rapaz, de miudinho assim, pequenininho. Vou pro garimpo, mulher, arrumar dinheiro, dar uma vida melhor pra você e pros nossos filhos. E comprar uma casa pra nós. Ela não queria que eu fosse, né? Insistir pra mim no Rio, mas precisava ir, fui. Aí peguei o busão, fui embora pro garimpo. Fui trabalhar lá em Peixoto de Azevedo, pessoal. Só que eu cheguei no garimpo lá, pessoal, era brabo. O que é nome de brabo? Brabo é quando você chega no garimpo, porque você não sabe fazer nada de garimpo. Aí as pessoas te chamam de brabo. E a pessoa mansa é quando a pessoa sabe trabalhar no garimpo, entende todos os movimentos do garimpo, entendeu? Mas eu assim, brabo, pessoal, no garimpo lá. E no garimpo lá, pessoal, era uma região muito perigosa, pessoal. Matava muita gente, morria muita gente, pessoal. E eu não conhecia ninguém por ali, pessoal. Era eu sozinho, eu e Deus, pessoal, ali, ó. Sem saber trabalhar em garimpo, mas eu meti a cara, preciso ganhar dinheiro. Vou comprar uma casa pra minha família, que agora tinha família, eu era pai de família, tinha uma filha. Tinha que criar a minha menina e cuidar da minha esposa. Só, pessoal, fui pro garimpo, arrumei vaga no garimpo. Lá em Peixoto e Azevedo, até, pessoal, o nome do garimpo lá é um tal de garimpo pé quente, pessoal. Lá, pessoal, todo dia matava 3, 4, 5, 6, todo dia, pessoal. Mas com a graça e honra do Senhor, comigo nunca aconteceu nada. Só, pessoal, que eu peguei muita, pessoal, muita malária, pessoal, muita malária. Assim que eu cheguei no garimpo lá, pessoal, arrumei vaga, fui trabalhar. O primeiro ouro que eu ganhei, pessoal, lembro que se fosse hoje, trabalhei 15 dias, ganhei, pessoal, 30 gramas de ouro, pessoal. Nossa, era dinheiro demais, pessoal. Assim que eu recebi esse ouro, pessoal, a malária me pegou, pessoal. Eu peguei uma malária, pessoal, tão brava, tão infeliz, pessoal, quase morri, pessoal. Essas 30 gramas de ouro que eu ganhei, pessoal, foi só pra tomar soro e tomar aquele remédio, um tal de remédio que tem lá, um tal de... Que eu nem lembro mais, pessoal, que eu sou um comprimido desse tamanho, dessa costura, parece um caroço de jaca, pessoal. Amargoso. Você tem que tomar, pessoal, 6 comprimidos desse de manhã cedo, em jejum, pessoal. Eu colocava o copinho da boca, pessoal, e voltava pra fora, que não queria descer, que era muito amargoso, pessoal, mas eu tinha que tomar, pessoal. Aí, pessoal, tomei esse comprimido, fui melhorando. Aí, pessoal, quando comecei a melhorar, comecei a trabalhar de novo, malária, pessoal. Falei, meu Deus do céu, como é que eu vou fazer pra... da minha família lá no estado do Goiás. E nessa época, pessoal, não tinha o que, pessoal? Não tinha WhatsApp, não tinha Facebook, não tinha celular não, que igual hoje não, você podia se comunicar com a sua família de onde você estivesse, não tinha nada de celular, nem sabia que existia celular, pessoal. Aí, resumindo, pessoal, fiquei lá, pessoal, 8, 9, 10 meses, pessoal, 11 meses, pessoal. Nesses 11 meses, pessoal, trabalhando, não tinha como eu voltar para o Goiás, não tinha como entrar em contato com eles lá, pessoal, porque eu não podia, não estava sem dinheiro. Aí, pessoal, de uns 7, 9 meses por diante, meu corpo se acostumou, pessoal, com a malária. Porque o que eu ganhava era só para tomar remédio e cuidar da malária, pessoal. Eu não queria voltar para trás também sem dinheiro. Entendeu? Eu pensei, ela está com a família, ela está com a mãe, está com os irmãos, está com os parentes, não vou deixar ela passar, né, aperto. Entendeu? Mas quem tinha que cuidar dela era eu. Mas eu estava fazendo o impossível para ganhar dinheiro, para voltar para trás, para cuidar dela e da minha filha. Aí, pessoal, depois de 9, 10 meses, eu arrumei outra vaga em outro garimpo, pessoal. Pessoal, olha... O primeiro barranco que eu tirei, pessoal, um barranco, pessoal, de 10 por 15, pessoal. Despescamos esse barranco, pessoal, com 3 kg de ouro, pessoal. Eu ganhava 10%, pessoal. Desses 3 kg de ouro, eu peguei 300 gramas de ouro, pessoal. Aí, pessoal, fiquei nesse ouro, pessoal, mais ou menos, pessoal, uns 3 meses, pessoal. Toda semana eu ganhava, pessoal, 300, 350 gramas de ouro, toda semana, pessoal. Não gastava nada, pessoal. Eu não ia, lá tinha um monte de quenga, puteiro, tinha tudo. Eu não ia pra puteiro, não, pessoal. Eu pegava meu dinheirinho, comprava só o meu básico, escova de dente, sabonete. Entendeu? Cortava meu cabelo, comprava uma roupinha pra me ficar lá, né? Mas não gastava nada à toa, meu filho, só juntando dinheiro, pessoal. Quando foi certinho, com 11 meses e 12 dias, eu tava, pessoal, como se fosse hoje, 1,8 kg de ouro.
limpinha no pote ali, pessoal. Eu falei, nossa, hoje eu vou me embora pro estado do Goiás. Foi isso que eu fiz, pessoal. Eu fui pro Peixoto Azevedo, vendi esse ouro todinho lá onde vende compra ouro, né? O pessoal pegou um pacote de dessa altura, pessoal. Nunca tinha pegado tanto dinheiro na minha vida, igual eu peguei naquele dia, pessoal. Eu peguei esse dinheiro, fui na Caixa Econômica, abri uma conta, coloquei esse dinheiro toda na Caixa Econômica, fiquei só com o básico para me pegar o ônibus e chegar lá com o dinheiro no bolso, chegar bonitinho, né? Aí peguei o busão para Cuiabá, cheguei em Cuiabá, não tinha ônibus pro estado do Goiás, fui lá para uma pensãozinha, era de cedo. Aí fui, comprei numa lojinha que tinha assim perto, comprei calça, sapato, sandália, camisa, roupão. Fiquei bonito, ajeitei, dei um trato no cabelo, entendeu? Aí no outro dia cedo comprei a passagem pro estado do Goiás, pessoal. Cheguei no Goiás, pessoal, mais ou menos tinha umas 6, 7 horas da noite, na rodoviária. Eu peguei um táxi diretamente para onde eu morava, então eu deixei ela, pessoal. Quando eu cheguei lá, pessoal, não encontrei ninguém, pessoal. Nem ela, nem mãe, nem irmão, nem parente, ninguém, pessoal. Falei, meu Deus, perguntar para os vizinhos, porque ele era morador, pessoal. Nós era chegado lá, né? Chegamos novo, ninguém conhecia. Ele, não, não sei, não sei, não conheço, não conheço. Aí eu voltei, pessoal, para rodoviária, fui para a pensão, fiquei lá. Aí no outro dia, pessoal, voltei para lá, pessoal, procurando para minha mulher, para minha filha, para esse parente, não encontrei ninguém, pessoal. Não encontrei ninguém, pessoal. Comecei a sentir aquela dor dentro do meu peito, sabe? Começou a chorar, passar mal. Aí, pessoal, essa história continua da manhã adiante, tá bom? Aí começa o sofrimento, pessoal, da minha menina e da minha esposa, eu não achei, pessoal, tá bom? Jesus te ama e eu também. Se gostou do vídeo, pessoal, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, tá bom? Fui, amo vocês.